Atenção, os atletas que vão disputar o absoluto e já estão livres para iniciar a disputa, por favor, na área de concentração, tá? O coordenador, o Juninho, está entrando aí com a prancheta, confirma o nome, quem está aí de absoluto, para lutar, ok? E quem está lutando na categoria aí?